TV Univates. Para você, para o nosso Vale. Boa noite. Nosso programa Centros de hoje irá abordar o tema cursos técnicos e a estrutura que a Univates tem para atender essa demanda. Realidade do mercado, opções e alternativas. Logo após a introdução do programa. Estamos aqui hoje para falar sobre os cursos técnicos, a realidade do mercado, as opções, alternativas, todas as características que envolvem essa formação, que não é nova, mas que faz todo o seu processo de adaptação à nova situação de emprego e de condições da sociedade atual. Para falar sobre esse tema, temos aqui presente conosco a professora Edi Fassini, diretora do Centro de Educação Profissional da Univates, o CEP, muito obrigado pela sua presença. Também o professor Edson Allert, que é vice-diretor do Centro de Educação Profissional da Univates, obrigado. E também temos o outro lado, né? O pessoal que faz o curso e que já fez. A Cristiana Ulrich é acadêmica do curso técnico em segurança do trabalho e faz estágio aqui na Univates, vai poder contar um pouquinho da sua experiência. E o Kurt Lagmann, diplomado no curso técnico em edificações no ano de 2007. Então já fez o curso e está em atividade no mercado. Obrigado pela presença de todos vocês. Professor Edi, vamos comentar um pouquinho. Algumas características, situação da área técnica hoje no mercado profissionalizante brasileiro. Bom, acho que é super importante dizer, Sandro, e colegas me ajudem nisso, a origem dos cursos técnicos, na verdade, lá na época do Dom Pedro, né, quando foi fundada a escola técnica, era muito claro isso. Era preparação de mão de obra barata. O filho do pobre ia para a escola técnica. E, enfim, a elite, então, podia ousar mais. Era essa a característica. Certo. Isso mudou completamente. Uhum. E os nossos alunos e ex-alunos aqui bem poderão dizer os espaços que hoje em dia, tanto políticas governamentais, né, incentivam largamente a questão da formação técnica, mas com uma qualificação mais larga. Não é só o carimbador, não é mais uma profissão restrita, onde a pessoa só vai repetir funções. Não, ela tem uma qualificação muito maior. E isso é regramento realmente do curso técnico, que permite a ele tanto ser um empreendedor, e isso varia nas áreas profissionais, é claro, como permite ser um excelente colaborador, um organizador de muito processo produtivo, alguém que tem uma visão muito mais ampla e que gerencia, inclusive, grupos de trabalho, né? Então, assim, há as profissões regulamentadas, há as profissões mais livres, mas o mercado está aí mostrando o quanto nossos alunos têm oportunidades. É buscar. E é evidente que quanto mais se qualifica, ele avança muito mais em termos de ascensão profissional, digamos assim. Então, além do técnico, e o técnico aqui na Univates, que não há dúvidas que tem um diferencial muito grande, até por essa convivência nesse grande centro universitário, né? Não é uma questão só de instalações físicas, essa convivência com a academia, enfim, que enriquece muito bem. Ótimo. Então, é o tom da coisa. Tem, né? tem um aspecto histórico de que seria uma subpreparação, mas bem posto. Muito vencido, isso, né? Isso é vencido, antigo, vencido, antiquado. Sem dúvida. E temos uma nova situação, que é o técnico é aquele profissional que efetivamente bota a mão na massa ou que responde muitas vezes pelo processo e, portanto, por ser quem operacionaliza, ele tem que ter um conhecimento muito mais aprofundado. Exatamente. E começa, ou já ouso dizer que já existe, uma valorização das empresas por esse conhecimento. Com certeza, com certeza. E eu acho que tu colocaste muito bem. Ele precisa entender de fato, quando a gente diz, ele tem que estar no chão da fábrica, ele tem que ter práticas. Então, um curso técnico tem uma característica muito forte no sentido de aula prática. Mexer com todo instrumental, né? Uhum. Ele precisa saber fazer, mas
precisa também saber por que fazer assim agora, por que numa situação um pouco diversa ele tem que fazer diferente, porque ele vai gerenciar grupos nesse fazer, né, nesse seu labor. Perfeito. Professor Edson, então, assim, podemos dizer que a Univates, na condição de um centro de formação educacional, tem uma estrutura adequada, tanto para graduação quanto para técnicos, mas quais seriam as principais características do nosso Centro de Educação Profissionalizante enquanto estrutura e enquanto professores nos cursos que nós temos? Certo. Nós sempre divulgamos a questão de que o grande diferencial passa a ser essa forte amarração que os cursos técnicos têm com a estrutura como um todo. Uhum. Então, o aluno hoje, no curso técnico, ele usa a mesma estrutura que é fornecida aos alunos da graduação. Ele tem como diferencial acesso a laboratórios, toda a estrutura de biblioteca, né, toda a questão dos espaços como um todo, a questão dos profissionais que são docentes, então são profissionais que têm formação dentro da área, a questão de estar vivendo dia a dia ou no chão de fábrica, dentro da sua área de atuação. Então, sim, isso traz um diferencial enorme pela questão de estar podendo trabalhar isso junto aos seus alunos, junto ao seu grupo, e trazendo essa experiência que ele tem no dia a dia, né, e ofertando isso aos alunos do Centro de Educação Profissional. E essa experiência do docente, ela é importante em qualquer área, inclusive na graduação, mas na área técnica, mais ainda. Mais, né, ainda, pela questão das práticas também. Então, como o técnico tem esse grande diferencial de ter uma carga horária de disciplinas práticas, claro que sempre aliar a teoria, então esse profissional faz a diferença dele poder trazer o que é o dia a dia dele para junto dos seus alunos. Perfeito. Eu vou começar já fazendo algumas perguntinhas para a Cristiana, para a gente fazer esse gancho e depois a gente vai trocando, claro, figurinhas, certo, aí. Cristiana, tu és hoje aluna do curso de técnico em segurança e também está estagiando nessa área, né? Isso. Onde é que tu trabalhas? Qual é o setor? Eu faço estágio no SESMIT, que é a área de serviço de engenharia e medicina do trabalho aqui da Univates. Aqui na Univates mesmo. E como é que te parece essa experiência? Como é que o curso te qualifica ou te dá condições e como é que tu está vivendo essa situação? Olha, o curso, que nem a professora Edi citou, ele tem tanto a parte teórica como a parte prática, e a gente vai a campo mesmo. Os professores passam a parte teórica na sala de aula e nós fizemos as visitas técnicas nas empresas. Também fizemos trabalhos práticos aqui dentro da universidade mesmo. Eu acho que é muito bom a questão de tu ter a teoria, mas também colocar em prática. E essa questão do estágio, que nós temos 400 horas de estágio, tu vai, depois que tu concluiu as tuas disciplinas, você vai lá e colocar em prática o que você aprendeu em sala de aula. É muito, certo, importante. E como é que é essa experiência, especificamente na tua área, que hoje tem muita atividade para se fazer? Qual é vamos falar um pouquinho de segurança do trabalho. Segurança como é que está esse campo na tua visão? Tem muito trabalho. Temos muito trabalho. A área de atuação, o campo de atuação é muito grande. Até pelos acontecimentos, né, dos últimos tempos, a questão que a gente viu da Boate Kiss em Santa, certo, Maria. Os bombeiros estão exigindo muito na questão do PPCI, que é a prevenção e combate a incêndio. Uhum. E tem, na construção civil tem muito, certo, trabalho, nos laboratórios tem muito trabalho. A gente tem que ir, assim, é um profissional que está sendo agora bastante visado. Uhum. E está sendo valorizado, está começando a ser valorizado, então isso é bem legal. Imagino que quando acontece esse tipo de acidente, esse tipo de problema, como tu citaste a Boate Kiss, acaba havendo naturalmente uma valorização em algum segmento, em algum setor. Mas a função do técnico em segurança do trabalho é justamente tentar prever isso tudo prever e, na medida do possível, estar criando condições de atividade segura. Né? Isso, condições de ambiente seguro para tanto as pessoas que trabalham no local quanto as que frequentam o local. Né? Certo, ótimo. Curte, para que a gente possa conversar com todo mundo no primeiro bloco. Como é que foi a tua experiência? Tu já és egresso do curso? Qual foi o curso que tu fizeste? Eu fiz o curso de técnico em edificações. Né? Certo. Sou egresso da primeira turma, né? Iniciou em 2004, em agosto de 2004, faz 10 anos esse ano, né? Que a gente iniciou, então, a primeira turma de técnico em edificações aqui,
e que se formou em 2007. E tu já me contava antes que tu fizesse um pouco o processo ao inverso, né? Que tu já atuava no segmento e ainda assim viesse procurar uma capacitação, uma habilitação para te dar maior segurança e capacidade de trabalho, é isso? Exatamente. Eu já trabalhava com o setor técnico da construção civil, né? Eu comecei em 82, né, num escritório de engenharia em Estrela. Mais tarde eu passei para uma construtora, também em Estrela, onde é que eu passei 16 anos. Com o fim dessa construtora, eu passei a atuar como autônomo, né? Mas sempre de olho no mercado aí de algum curso que pudesse me auxiliar a dirimir dúvidas, né? Uhum. E ampliar o mercado de trabalho, né? Então, certo. Quando surgiu na Univates, eu não tive dúvidas, né? Uhum. Me inscrevi e fomos adiante. E qual foi o ganho que o curso te deu para ti, uma pessoa que já tinha experiência na área? Olha, uma coisa é que tu tem por trás de ti a carteira do CREA, né? Certo. Existe um maior respeito em cima do profissional, uhum. em cima disso. Então, quando tu chega num local de trabalho, né, para fazer algum trabalho numa obra ou mesmo num outro escritório ou numa visita a um cliente, isso já traz uma garantia para ti. Certo, já é um diferencial de mercado. Exatamente. Dizer, não só tu aprender mais, mas também tu ter um suporte do exato, próprio eu tenho curso. Todo um suporte. E fora isso, tu também pode, o técnico em edificações, ele também pode, ele tem também como assinar projetos até um limite de área, né? Certo. Existe uma limitação, mas ele pode. Ótimo. Certo? Uhum. Excelente. Nós vamos para um pequeno intervalo, terminamos com isso o nosso primeiro bloco e já voltamos com mais algumas ideias a respeito dessa questão dos cursos técnicos, tanto na Univates quanto no mercado de trabalho atual. Segundo bloco do programa Centros de hoje, hoje falando sobre cursos técnicos. E para debater a respeito desse tema conosco, temos aqui a professora Edi Fassini, diretora do Centro de Educação Profissional da Univates, professor Edson Allert, que é vice-diretor do Centro de Educação Profissional da Univates, o CEP, e também a aluna acadêmica do curso técnico em segurança do trabalho, Cristiana Ulrich, que é estagiária nesse segmento aqui na instituição Univates, e o Kurt Lagemann, diplomado do curso técnico em edificações, primeira turma, como ele já nos contou no primeiro bloco aí. Professora Edi, vamos fazer aí um pequeno gancho entre a estrutura que nós temos hoje e a realidade de mercado. Quais são os cursos que nós temos hoje? E aí já, depois, se o professor Edson quiser complementar, como é que se dá essa decisão de que cursos nós podemos oferecer, como é que está esse vínculo com o mercado, a demanda e o atendimento interno? Ok, então vamos lá. Eu me apoio um pouquinho, claro, né? Por favor. Nós temos o curso técnico em comunicação visual, o eletroeletrônica, enfermagem, informática, manutenção automotiva, nutrição, química, saúde bucal, segurança do trabalho, vendas, transações imobiliárias e telecomunicações. São cursos... 11 ou 12? 12 cursos. 12 cursos hoje em funcionamento na casa. Alguns... que estamos, inclusive, pensando num processo de extingui-los em função de novas demandas, que, enfim, acho que é bem importante se dizer, um curso técnico ele é mais curto do que um curso de graduação. Qual é a duração graduação. Média? De 800 a 1.200 horas, isso é carga horária mínima sem estágio. Algumas profissões regulamentadas exigem estágio. E então, vai, cursos de até 800 horas, se a gente coloca... estágio, tem que ter 200 horas de estágio por regulamentação, novamente isso. Cursos de 1.200 horas, 400 horas de estágio. Mas, então, um curso que pode o aluno se formar de dois anos, certo. Em 2 anos e meio, 3 anos, porque como a matrícula é por disciplina, o aluno também vê, conforme a sua condição familiar, a sua condição de trabalho, enfim, certo. A distância da casa. Há né? essa flexibilidade. Há essa flexibilidade como os cursos de graduação. Uhum. Então, se um curso é mais curto, também é mais rapidamente a gente consegue pensar em oportunizar todos os que estão matriculados a sua a conclusão e encerrar a oferta por um período, né? Buscar uma outra oferta que é
mais emergente no cenário local, enfim, regional, e, enfim, estar sempre com cursos novos também é muito importante. Certo. Então, é uma área assim, que tem uma certa dinâmica, dinamicidade, sim, organicidade, conforme sim, a demanda do mercado e a possibilidade de atender também mais rapidamente. E importante ainda se dizer, né, Sandra, a nossa região, isso não é novidade para ninguém de nós, e nem para quem nos ouve agora, é uma região extremamente rica em termos de tipos de trabalho, os segmentos, uhum, né, as áreas profissionais, porque a diversidade é muito grande. Então, a qualificação técnica também tem que ser diversa, né? Ela precisa ser, precisa ter um leque de ofertas para oportunizar diferentes segmentos a qualificação técnica para esse trabalhador, que é um trabalhador diferenciado, com uma qualificação com credibilidade, né, uhum, com história já dentro do país, mas que, enfim, precisa estar constantemente se atualizando. Certo. Professor Edson, como é que se dá essa relação, então, do CEP com o mercado, no sentido de estar analisando as demandas ou, inclusive, pós-formação do aluno, de acompanhar como é que está a aplicação e como é que está o desenvolvimento do aluno lá no mercado pós-curso? Certo. No primeiro momento, os cursos formatados, eles são baseados em cima do Catálogo Nacional de Cursos Técnicos. Então, a partir daí, a gente tem uma diretriz de quais as opções de cursos que poderiam ser implantados dentro, certo, do CEP. E a partir daí, essa demanda, ela vem muitas vezes de várias frentes. Então, muitas vezes pode até, inclusive, ser uma conversa de corredor com algum professor, um contato com algum empresário, ou às vezes mesmo um olhar do CEP perante a região, atividades que são desempenhadas, como uma questão de uma proposta de novo curso. Uhum. Então, regularmente, novos cursos vão sendo criados. Nós temos agora, bem recente, o curso de comunicação visual, que foi aí uma conversa da questão de ter um mercado hoje disponível para essa questão de marketing, publicidade, de um vendedor que tem um olhar mais questão internet, redes sociais, que vem se pregando cada vez mais como ser uma ferramenta usual hoje de trabalho nas mais diversas frentes. Então, é um curso que começou o semestre passado, e a mensuração de como a aceitação muitas vezes se percebe pela própria presença de alunos, né? Ou como o curso passa a ser procurado. Uhum. Então, imagina-se sempre que um curso que tem uma certa procura, e aí a gente poderia citar, pegamos o curso de enfermagem, professora, que é um curso que é de 1999, acho que é mais ou menos a época de criação dele. 99. Isso. E passa a ser um curso hoje dentro... 98, química. Uhum. Né? Dentro dos cursos técnicos, certo, o curso com maior procura em cada semestre. Uhum. Então, a partir daí se percebe, claro, que é um curso com uma demanda extremamente grande, se visualiza, existe de várias formas. Certo. E da mesma forma, os cursos novos vão sendo criados nesse pensamento, uhum, né, de ter um atendimento no primeiro momento à necessidade do mercado e o mercado dando esse retorno, né, a criação, tanto a manutenção desse curso e a proposta de novos cursos sendo formatados. Ótimo, ótimo. Curte, vamos entrar um pouquinho mais no teu detalhamento. Tu dizias que tu já atuava nessa área e acabou indo para o escritório. E como é que foi assim, a questão da aceitação da tua experiência ou de mostrar que tu tem um registro no CREA, então? E qual foi a importância disso como profissional de mercado? Bom, isso aí, quando tu chega, por exemplo, numa obra, certo? Tu vai ter que dar assistência lá para o pessoal da obra, né? Nós temos na nossa região excelentes profissionais de obra, os peões de obra, são excelentes. Mesmo assim, eles ainda requerem uma assistência técnica por trás, né? Uhum. Então, quando chega um profissional habilitado, né? Não chega aquele do fundo de quintal, certo? Habilitado, isso gera lá dentro um respeito, né? Uhum. Ou pelo menos tem que gerar isso aí, um respeito às decisões que são tomadas. Até porque eu imagino que o profissional da construção, por mais experiência que ele tenha, hoje em dia é um segmento que tem tanta novidade, tanta verdade, coisa sendo lançada muito, permanentemente, mudando os materiais, mudando, uhum, as condições, que se tu não tiver alguém que esteja acessando para ele, explicando, mostrando, exato, quais são as possibilidades, mesmo um cara com muita experiência acaba, exatamente, ultrapassado, né? E eu acho que daí, Curte, eu vou auxiliar nisso. E aí o que eu considero super importante, nós termos nos cursos técnicos, a essência são profissionais que estão aí, a sua vida, o seu cotidiano é dentro de uma organização, é numa empresa, num hospital, numa prefeitura, pessoas que estão absolutamente
atualizados, vamos chamar assim, no, nos novos processos produtivos, no novo produto, na nova tecnologia. Então, o professor acaba trazendo as novidades para a sala de aula e realimenta, né, essa dinamicidade que esse profissional formado em pouco tempo precisa ter. Então, não é um manual de 5 anos atrás que vai regrar o curso. Uhum. Tem que ser o que hoje está, enfim, no mercado. E também existe uma constante reformulação de normas técnicas, com né? Certeza. Que tem que ser a construção civil, a área técnica da construção civil, ela basicamente ela está alicerçada em cima isso. De normas técnicas. Então, tu vai projetar uma obra, tu vai ter que observar uma série de normas técnicas da BNT, as regras da Prefeitura Municipal, plano diretor, código de obras, né? E quando essas regras mudam, né? Muitas vezes tu tem que chegar e repassar isso lá para o pessoal da obra, para o mestre, para o cara que está gerenciando, para o apontador, dizer, né, como é que as coisas vão passar a funcionar. Então tem que e se atualizar. As consequências disso tudo. Exato, e se atualizar. Né? Uhum. Uma coisa disso que a gente tem um exemplo agora, né, é a questão da, lei, da nova lei de combate a incêndio. Né? Então ela já foi feita uma lei em dezembro do ano passado, e agora, na semana passada, houve uma aprovação de uma nova lei em função dos itens, geralmente, alguns muito pesados das exigências uhum. Que tem dentro dela. Né? Então, só que tudo isso tem que ser repassado, né? Tem que ser aplicado nos projetos, né? Para depois aplicar na obra. Claro, claro. Vou fazer a pergunta inversa. Cristiana, tu que está fazendo o estágio. Como é que é a aceitação das tuas ideias e dos teus conceitos como aluna de ensino técnico numa organização? As organizações, elas, no caso, te contratam porque é mão de obra barata ou porque é alguém que tem conhecimento e aí quer te ouvir, te dar espaço para tu participares e dares as sugestões? Hoje em dia há uma necessidade, né? Agora as empresas, eles estão vendo uma necessidade de investir no técnico de segurança, certo. Que eles contratam o técnico como um profissional para colocar em ordem a segurança dos trabalhadores, né? Para que eles possam estar dentro da lei e sem ter algumas incomodações futuras, né? Certo. Porque uma obra de, né, que nem ele citou a construção civil, aqui os cursos se entrelaçam um pouco, exatamente. Né? Construção, edificações, com os técnicos de segurança, né? Perfeito. Porque tu tem que ter segurança desde o alicerce da obra. Então, tu não tem que só tratar com arquitetura ou com designer, tu tem que começar com a segurança desde... Sim, não é obra pronta, mas é em execução. Isso, tu começa na execução dela, tu tem que começar a aplicar a segurança para as normas, né? As normas técnicas da BNT, as normas regulamentadoras, para garantir a segurança do trabalhador. Isso me parece importante porque tu não contrata mais um técnico só para dizer estou dando a atenção que a legislação que me pede. Isso. Mas eu contrato alguém que vai me possibilitar atender o que a legislação me pede, ter o melhor serviço, o melhor produto, uma melhor capacidade de interagir com o mercado. Isso eu acho que é bastante importante. E dentro desse tema, a gente fechamos aqui o segundo bloco, já voltamos com mais ênfase desse assunto tão importante, tão interessante, que é a formação técnica, então, para a nossa região e no nosso mercado de trabalho. Já voltamos. De volta com o terceiro bloco do programa Centros de hoje, falando sobre formação técnica. Professora Edi, vamos pegar um pouquinho a questão remuneração, que eu acho que é um aspecto sempre importante. Como é que está a configuração da remuneração? Há já a devida valorização que a Cristiana nos falava? Como é que isso reflete na remuneração? E como é que as empresas têm conduzido esse segmento? É uma pergunta, assim, bem capciosa, né, Sandro? Porque... Mas a minha vida não é facilitar novo, a sua. Viu? Então vamos lá, né? Vamos lá. Já sou vovó, então vamos lá. Depende, de novo, de qual é a área, certo. Principalmente isso. Porque, além da história da lei da oferta e da procura por profissionais, tem muito a ver com profissão regulamentada ou não. Uhum. Vamos lá. Falávamos antes, professor Edson, da questão, por exemplo, do técnico em enfermagem. Técnico em enfermagem, não tem como
tu atuar como técnico sem ser técnico, sem ser diplomado, sem ter o registro no órgão, né, no conselho profissional, no COREN. Bem, nós ouvimos muito, né, não só aqui na região, Porto Alegre, em outros estados até, a questão da dificuldade, da falta de profissionais, porque, enfim, as doenças estão aí, os hospitais estão cheios, saúde pública cada vez com mais condições de estrutura física, de equipamentos, de materiais, mas precisa mão humana preparada para trabalhar. E também amplia o mercado, né? Porque hoje existem consultórios, clínicas. Exatamente. E, né? Mas o que é interessante é que até em consultórios, clínicas, onde nem sempre seria necessário contratar um técnico, né? Em enfermagem, muitos deles ali estão trabalhando, por quê? Porque os profissionais que lá atuam de nível superior já perceberam bem a diferença de ter alguém qualificado, né? Certo. Otimizando o seu trabalho. Por exemplo, os odontólogos, os dentistas, tendo um auxiliar ali em saúde bucal, o quanto menos perigo, é uma questão de segurança também, né? A segurança que envolve a saúde, né? Ter alguém sabendo por que se faz desse jeito. A qualidade do serviço. Exatamente, mas sempre assim, entendendo por quê. Aí a gente faz racionalmente o processo, não só repetindo o que alguém um dia disse que tinha que fazer assim. Então, assim, depende muito de qual é a lógica do mercado naquele momento. Onde falta mais gente, sempre vai ser mais valorizado. Vários concursos públicos. O diploma de técnico já é a porta de entrada para o concurso. Para se inscrever, tem que apresentar. Então, assim, muitas oportunidades, certo, né, com relação a isso. E a segunda pergunta, já esqueci. Que a gente, só fazendo um gancho, é que a gente fala, ouve muito da questão de empregabilidade no mercado, certo, do quanto o curso técnico, a área das engenharias, por exemplo, é citado como segmentos que estão com muita defasagem num país que tem muitas situações a questão do desemprego zero, né? Como na nossa região. E aí a remuneração acaba sendo uma pergunta natural, né? Claro. Vou fazer que tipo de formação eu vou procurar e que tipo de ganho eu vou ter. E, né? aí, Sandro, me lembra do seguinte, da questão da convivência do ensino médio com o técnico, né? Isso. Muitas vezes a gente pergunta o que é mais importante? Ingressar no mercado de trabalho e se qualificar, e nós aqui temos muito isso, o Curti, por exemplo, é um exemplo disso, né? Ele já estava no mercado, veio se qualificar. Mas nós, no técnico, nós temos uma convivência muito rica de pessoas assim, da minha idade, que vêm em busca jovens de uma qualificação. Um pouco mais claro, tempo, né? Que vêm em busca de uma qualificação que, bom, lá atrás, no tempo, não conseguiram por dar conta de uma família e agora estão aí nessa convivência bonita com os jovens que talvez são menos responsáveis na entrega dos trabalhos, né? No respeito às datas marcadas, mas são rápidos na questão de informática, né? Na questão das tecnologias. Então, assim, é uma convivência muito rica. E, bem, o que é mais importante? É primeiro se preparar, depois ir ao mercado de trabalho, ou fazer isso conjuntamente. Nós aqui quase estamos entendendo que essa convivência do trabalho com o estudo torna muito mais rico e consistente esse aprendizado. Há uma absorção e uma aplicabilidade. Exatamente. Sempre se sabe por que se está aprendendo isso, né? Perfeito. Professor Edson, então vamos para a parte burocrática e administrativa. É possível fazer um curso técnico paralelamente ao ensino médio hoje? Como é que funciona a regra? Eu acho que é importante destacar isso pela questão de... o pré-requisito para um curso técnico é ou ter concluído o ensino médio ou estar cursando o ensino médio. Perfeito. E de uma forma ou de outra a gente sempre prega, muitas vezes em determinadas conversas, de que deveria ser inclusive um incentivo que a escola fizesse isso junto aos seus alunos. Então lá no ensino fundamental já poderia se dizer, olha gente, a partir do primeiro ano, do segundo ano, vocês podem ir para um curso técnico. Sabe-se que muitos desses alunos, a partir do ensino médio concluído, poucos desses alunos, a partir do ensino médio concluído, eles vão diretamente para uma graduação e talvez com possibilidade de não ter que trabalhar para o seu próprio sustento. Certo. Mas a grande maioria, ela vai, sim, buscar uma formação ou mesmo dando uma parada na questão de formação, tendo que enfrentar o ambiente de trabalho. E a partir daí, o curso técnico se torna um diferencial. Ele poder, ao mesmo tempo,
já ter concluído o ensino médio e logo próximo, paralelo a ele, ter a formação técnica concluída. Então ele já entra com o mercado de trabalho com um grande diferencial. E sempre mencionar que o curso técnico não é o fim da linha. Então, exatamente, com uma formação rápida, dois anos e meio de técnico, 3 anos de técnico, ele, de novo, leva uma bagagem maior para esse mercado de trabalho e logo, né, com um emprego, com uma atuação nessa área, ele consiga se habilitar para uma formação aí em nível de graduação. Perfeito. Assim como, na sua colocação, assim como é importante salientar que a graduação também não é um ensino conclusivo. Na verdade, hoje não se para. Exato. Então, o profissional que para, ele logo é ultrapassado e ele se torna como... Né? E na área técnica, há possibilidade de se aprofundar em outros cursos, em outras formações, não obrigatoriamente graduação? Quando eu tenho uma formação técnica, eu posso buscar cursos qualificantes no mercado, seria isso? Sim, na verdade, até dentro da própria Univates, nós temos assim, até incentivos para quem? Porque assim, veja bem, a Cristiana está fazendo estágio agora, como alguém, né, uma profissional que está encerrando quase o curso técnico em segurança do trabalho. Para onde ela vai efetivamente estar? Onde ela estará daqui a 2 anos, daqui a 5 anos? Possivelmente ela precise, na empresa onde ela estiver, se ela for atuar numa empresa, conforme a empresa, ela busque uma qualificação sintonizada com aquele ambiente de trabalho que vai, com mais informação, vai qualificar mais. Outros colegas talvez busquem outra formação. Então, nós aqui temos até um incentivo para quem faz um curso técnico para fazer o segundo curso técnico, certo. Assim como é evidente o Tech Bônus para avançar para a graduação, que sempre se incentiva. Então, existem também, se chama de especializações de nível técnico ou o pós-técnico, que são cursos mais rápidos, proporcionalmente, como os cursos de pós-graduação, mas no nível técnico, visando uma especialização dentro da área da sua formação técnica. Ótimo, porque o curso falava, a Cristiana também, muitas normas técnicas que são editadas e revistas e reeditadas, precisam ter uma apropriação mais rápida, né? Ótimo. Curti, no intervalo tu comentaste aqui uma coisa que eu acho que é importante a gente trazer, de que o curso técnico não trouxe somente a tua formação técnica e habilitação e organizar tudo aquilo que tu sabia, a tua validação do teu conhecimento numa situação formal, mas também te deu desinibição. Conta um pouquinho sobre isso. Bom, eu, desde pequeno, eu sempre fui uma pessoa bem inibida, né? Introspectiva também, né? Então, tu convivendo aqui dentro da Univates, e já começou com a apresentação de trabalhos, em frente à turma e tudo mais, isso acabou ajudando um pouquinho na desinibição. Né? Isso ajudou nisso aí mesmo. É um exercício que te proporcionou... Exatamente. Né? E claro, quando tu vai numa obra, ou tu mesmo tu vai visitar um cliente num escritório, né? Tu tem que te apresentar, tu tem que saber falar, tem que saber apresentar teu trabalho, né? Tudo isso tem que ser feito de uma forma clara e objetiva, né? E na obra, tu lida com pessoas das mais variados tipos, né? Então, para isso também foi importante, dentro do curso técnico, a disciplina de psicologia, né? Que aqui é denominada relações humanas, né? Alguns dos meus colegas questionaram isso, na época, por que que esse curso, né? Porque onde é que se aplicaria isso? Eu sei que essa pergunta foi feita para o professor logo no começo do curso. E o professor colocou o seguinte... Eu estou no curso técnico e vou falar sobre pessoas, relações humanas. Na realidade, o que foi colocado na disciplina de relações humanas foi psicologia pura. Para mim não foi novidade, porque a nível de segundo grau eu já tinha tido 1 ano de psicologia, já conhecia esse conteúdo. Mas o professor colocou o seguinte, fez a única pergunta que ele podia ter feito para o meu colega de edificações, foi o seguinte... Com quem tu estás lidando na obra? Não estás lidando com seres humanos, com pessoas? Perfeito. Né? Então, tu tem que saber como lidar com ele. Como é que tu vai fazer para que aquela obra não atrase? Tu tem que incentivar ele de alguma forma ou de outra. E pessoas diferentes que precisam estar todas elas com os mesmos objetivos, as mesmas metas. Né? Muitas vezes as pessoas não têm a cultura que a gente tem, talvez até por falta de oportunidade, não tem o estudo que a gente tem, acabam naquele local.
Isso foi importante, então, para ti como pessoa, não claro. Como profissional. Como pessoa foi. Que bom. Professora, isso é normal, então, o curso intencionalmente trabalha exatamente, isso? Exatamente, era isso que eu dizia antes. Né? Não é só uma repetição de tarefas, ele tem que saber se colocar naquele momento, naquele local, com aquelas pessoas e o que fazer. Pensar, né? Ele tem que saber pensar e isso que a gente diz, articular os diferentes saberes. É perfeito. Isso aí. Ótimo, excelente. Vamos para mais um intervalo, nosso último intervalo, e já voltamos para o último bloco do nosso programa Centros de hoje. De volta para o nosso quarto bloco do programa Centros de hoje, com o assunto formação, cursos técnicos. Temos as opções, então, aqui, como vimos na Univates. Como é que funciona o dia a dia, a parte mais burocrática ou administrativa do curso? Quando são os processos de entrada? Existe vestibular? Não existe? Como é que se dá o acesso a esses cursos, por favor? Queres responder, Anderson? Posso. Nós temos ingresso semestral. Certo. Então, cada semestre, o processo desse período agora está em aberto. E, de novo, ressaltando, basta que o aluno esteja ou ter concluído o ensino médio ou estar cursando o ensino médio concomitante à realização do curso técnico. Uhum. Então, isso é não há prova de seleção, não há curso, digamos, de inscrição. Certo. Então, mediante manifestação do interesse, nós sempre destacamos o endereço que é univates.br/técnicos. Certo. Ali, é o site oficial da instituição. É o site oficial /técnicos. Então, toda a informação dos cursos, organização das disciplinas, o descritivo nesse processo agora do processo de ingresso, documentação necessária, então toda a informação ela se encontra. Tudo consta lá. Tudo consta lá. Disseste então que não existe uma prova, é só ver quais são as datas, quais são os mediante períodos de inscrição. Mediante limite de vagas, então há cursos com procura grande e logo se limitam as vagas e a partir daí pode às vezes o aluno esperar, vou esperar um pouco mais e quando ele chega já dizer, não tem mais vaga para esse semestre. Certo. Então a gente tem ocorrido até com certa frequência essa questão de ter que esperar um semestre a mais de vagas para esse ingresso. Disponíveis, fecha o processo. Exato. Certo. Então não tem a prova, só tem essa manifestação e a apresentação dos documentos é posterior? Posterior, quando faz a inscrição oficial. Ele faz, ele traz essa documentação. Então, professora Edi, oficialmente, assim, o site é eu acho que um bom canal de entrada, mas temos uma secretaria também, se alguém exatamente. Quiser ligar, tirar algumas dúvidas. Exatamente. É o telefone geral da Univates, é só solicitar cursos certo. Técnicos, 3714-7000. Solicitar cursos técnicos será repassado à secretaria do centro. As gurias atendem lá manhã, tarde e noite. Agora, no dia 1º e 2, nós teremos, então, o processo de matrículas efetivas de quem se inscreveu via site para facilitar, agilizar. Mas, como disse o professor Edson, conforme a disciplina, conforme o curso, se é disciplina mais prática ou não, tem mais vagas ou tem menos vagas. E as pessoas sempre podem ligar para a gente ou escrever para CEP, C-E-P. cep@univates.br e as informações sempre são repassadas com facilidade. Então, até o início de aula, o processo de matrícula continua aberto, por não haver um processo seletivo. Uhum. Né? E as pessoas devem sempre nos procurar. Certo. Lá no primeiro, segundo bloco, a senhora dizia que é uma área orgânica, portanto, é uma área dinâmica. Há estudos para possibilidades de novos cursos? Como é que isso está hoje? Sempre, sempre. Nós sempre estamos, e as pessoas podem inclusive sugerir, né? Conforme o que percebem, né? Das diferentes demandas, aí a gente fica atento, estuda a situação e, enfim, concretizam ou não a proposta. Estamos agora em estudos bastante interessantes, até em função de Pronatec, que é esse programa governamental que possibilita ao aluno estudar gratuitamente também nos cursos técnicos. A Univates fez a adesão ao processo. Estamos com dois cursos em funcionamento atualmente, via Pronatec no turno da manhã, que é o Segurança do Trabalho, e o Enfermagem. Mas com novas possibilidades, certamente, para daqui a um pouquinho, logo que o processo se efetiva. Então, sempre fazer contato.
É uma área muito dinâmica, a matrícula, como ela é semestral, é sempre importante estar de olho e fazer contato conosco. E me parece também importante que, por exemplo, estruturas de trabalho, sindicatos, associações que tenham uma demanda reprimida ou uma dificuldade de atender também podem procurar a direção do CEP. Sem dúvida, nós temos agora, alegria, agora no dia 2... de agosto, quando haverá uma grande formatura dos diferentes cursos técnicos, né? A Cristiana vai estar nesse grupo também. Mas haverá a primeira turma, Sandro, do manutenção automotiva. Como nasceu esse curso? Nasceu lá na CIL, né? Na CIL aqui em Lajeado. E sempre vou lembrar Valmor Scapini, que nos chamou, reuniu esse setor, pessoas interessadas em pensar em função da falta de gente para trabalhar nessa área. E, bom, 3 anos e meio atrás começamos todo o estudo, há dois anos e meio o curso começou, a primeira turma de 18 se formam agora. Certo. Então, sim, essas informações para nós são muito ricas e a gente sempre fica muito atento e querendo, enfim, ao máximo possível atender a nossa comunidade, que é para isso que nós estamos aqui. É importante, porque as empresas têm demandas, a indústria tem demandas, e nem sempre essa resolução é própria, é individual. Sem dúvida. Pode ser coletiva, né? E ao mesmo tempo nós não estamos lá para ver essa necessidade, né? Uhum. E é o diálogo que vai construir essas novas possibilidades, que vão qualificar a nossa região, o que nos interessa, e nos dá sempre uma vida mais rica aqui dentro, com mais ofertas. Ótimo. Cristiana, então tu vais estar nessa turma de formandos agora, logo na sequência? Isso, eu me formo termina o curso 2 de... julho? 4 de julho, e a formatura então vai ser no dia 2 de agosto. Grande dia. Como é que tá a perspectiva de mercado, de atuação depois? Porque sempre tem essa transição, olha, né? Deixa de ser estágio para ser profissional de mercado, né? Eu já tenho recebido e-mails de propostas. As empresas já estão procurando os profissionais, né? Certo, não, dessa turma e... Isso, claro que a gente tem que buscar as empresas até, porque sempre tem a área da segurança, ela é muito ampla. Uhum. Tu pode atuar em vários segmentos e assim tu vai te especializar, que nem a professora disse, a gente vai se especializar e seguir a área que tu mais se adaptou, que tu mais certo. Se agradou em trabalhar. Certo. Buscar uma ênfase específica. Isso, porque tem muitas empresas, né, de vários segmentos, e então tu pode seguir tu pode fazer a parte toda, tu pode prestar serviço na área da segurança, ou tu pode trabalhar num segmento, que é bem, assim, tem uma ampla área para trabalhar. Ótimo. Curte, para fechar aí a tua participação, como é que fica a tua avaliação, o curso técnico valeu a pena? Ele foi importante para a tua atividade profissional hoje? Valeu muito a pena, né, da maneira como ele aconteceu, certo? Ele me ajudou a esclarecer muitas dúvidas que eu tinha, né, a respeito de algumas áreas dentro da área técnica da construção civil. E da maneira que eu direcionei o meu trabalho, depois que eu saí da consultora, né, eu faço hoje uma prestação de serviço para engenheiros, arquitetos, órgãos públicos, empresas, né? Quem necessita, solicita o trabalho. Não há um vínculo empregatício, né? Certo. Só o trabalho. Prestação de serviço. Exato. Terminou o trabalho, terminou... O projeto. Exatamente. Termina aí. Tá? Mas a gente vê que os trabalhos que se faz, sempre acaba, aquele cliente acaba voltando e solicitando outros trabalhos. Tá? Até por essa habilitação que exatamente. Formal também, o registro exato, o registro. Qual é o tamanho da área que tu tens liberdade de assinatura de projetos? Até 80 metros quadrados. Até 80 metros quadrados, isso. Acaba tendo isso. Autonomia. Isso, até ali se tem, né? Bom, então. Ótimo. Que bom, importante esse teu relato, né? Professora, para nós fecharmos aí a ideia, acho que a gente pode voltar lá para aquele primeiro conceito. Tínhamos uma imagem histórica de que a atividade técnica era um segundo escalão no nível de emprego. Hoje temos uma experiência de mercado dizendo que não, é esse o campo, é essa a porta de entrada, é esse tipo de profissional que nós precisamos e tem toda uma especificidade que o mercado hoje está valorizando, né? De novo, as empresas, muitas vezes, elas precisam testar esses profissionais, né, para perceber a diferença entre ter alguém qualificado, de fato qualificado para esse trabalho, e alguém
que não tem noção do que está fazendo e que vai ocasionar perda de tempo, perda de material, enfim, né, perda de mão de obra, mas sem querer fazer isso, é porque não sabe. Então, as empresas que testam dão a resposta imediata. E aí que é importante a gente ver a nossa conexão com a central de carreiras dentro da Univates, onde as empresas contatam a Univates em função da sua necessidade de um perfil profissional X, um técnico X, e os nossos alunos tendo a oportunidade de se cadastrar e dizer, ó, tô interessado numa vaga, né? Então, esse filtro, né, de o que as empresas precisam e o que o profissional está disposto a fazer, eu acho que dá uma como diria uma colega minha, uma largueza de oportunidades, né, para esses técnicos dentro da Univates. Sempre vou frisar a grande diferença do curso técnico dentro da estrutura que temos aqui, dentro dessa convivência, com essa possibilidade de busca, de pesquisa individual que o aluno tem, convivendo com os outros, vendo esses espaços, tendo essa biblioteca à disposição, né? Isso é um diferencial por si só. Certo. Então, é importante salientar isso de que, claro, um curso técnico te dá condições, te habilita, ele traz o conteúdo, mas a pessoa ainda precisa ter uma vontade de querer realizar, né? Uma vontade de fazer o diferencial. É claro. E aí o curso técnico tem essa diferença de ser um executor de tarefas, que é o não técnico, para alguém que sabe o que está fazendo, coordena e produz mais, né? E ele naturalmente vai em busca de mais conhecimento, de atualização, de outros cursos, de uma graduação alinhada à sua área, porque... o curso técnico, ele rapidamente mostra para esse aluno qual é realmente o seu lugar de trabalho. Não no sentido de ser restrito, mas rapidamente com as práticas o aluno ou permanece nisso porque é isso que quer, ou muito rapidamente troca de área. Então, certo. É rápido isso. E aí fica a formação genérica, mas também uma questão de condução para o seu caminho definitivo. Exatamente. Ótimo, excelente. Aí fica então o convite para que a gente possa quem tem interesse pode entrar no site da Univates, buscar mais informações. Temos esses 12 cursos hoje, outros em análise, e a área técnica então com toda a sua demanda, toda a sua valorização de mercado cada vez mais interessante. Agradeço a presença dos nossos convidados aqui, que nos brindaram com o tema de hoje. E com isso encerramos nosso programa Centros de hoje e voltamos na próxima semana com um novo tema aqui na TV Univates. TV Univates. Para você, para o nosso Vale.